não de um cantor, que o público angolano ainda não conhece, que depois desse vídeo vai conhecer lindamente. Que também participou no concurso Angola Encanta, saiu um dos finalistas. Te conheci, minha vida colorido, o horizonte para mim subir, tornando um homem mais feliz. Tu fizeste reacender a chama em mim, a vontade de amar, amar e ser feliz. É um cantor novo, digamos miúdo ainda no nosso mercado, e que tem muita coisa boa. Quando eu te conheci, minha vida coloriu. Agradecemos também o produtor Toto Moló, é alguém que já muitos conhecem pelo seu bom trabalho e bem, e maturidade em tudo que faz. KP, uma empresa miúda, mas que tem feitos grandiosos para o mercado angolano. A música é muito boa e a sua interpretação, os personagens e tudo mais, está a ser uma maravilha, realmente. É um prazer trabalhar com esse grande senhor, Dr. Ló. Yeah, tamo juntos. É só o making of, o vídeo vem ali, é pessoal. Lumumba é um jovem cantor. Pronto, da província do Quase Sul, está a ser lançado pela produtora KP Comércio Entretenimento. Pelo que estou aqui a ver, prometo. O espaço facilita, né? O espaço do sonho, como é traduzido. Esperamos que resulte no que o nome diz. A equipa técnica é coesa e é profissional. Eu desejo sucesso ao Nando, que tudo neste momento corra bem, que ele quer muito sucesso, que Deus proteja neste momento e que esse vídeo tenha muitos likes e muitas visualizações e tudo de bom para ele. Kungunga, estou contigo e acredito em ti, sei que para além dessa música as outras também vão ser o máximo. Desejo ele de sucesso e que toda a equipe lute para isso, que a KP esteja aí para o proteger e dar sustento até a venda do CD. Ah, Nando, beijinho. Felicidades. És um jovem humilde. Espero que tenha sucesso. Sucesso e sucesso e sucesso. Meu amor, ao teu lado a minha vida ganhou.